Aí, consertando a balança digital, troquei essa bateria, botei a bateria nova, mas a bateria não estava carregando. Aí eu fui verificar, essa plaquinha aqui queimou, a parte que carrega não estava dando mais o comando. Aí eu fui, peguei um carregador velho usado de celular, cortei o cabo, emendei no cabo dela e ela tá aí, funcionando e carregando. Carregou rapidão. Pode tirar da tomada que ela fica funcionando certinho. Se gostou, se inscreva aí no canal aí para dar uma força aí. Obrigado.